Salve, salve, galera! O Náutico venceu a equipe do Sampaio lá no Castelão, em São Luís, e está de volta ao G4 do Grupo A da Série C do Campeonato Brasileiro. Primeiro, seja muito bem-vindo ao canal, se você já está inscrito aqui, muito obrigado, se não, se inscreve. E pede para os seus amigos se inscrever também no canal, avisa para todo mundo, ó, canal do Roberto Nascimento, é youtube.com/RobertoNascimentoTV, tá? Se inscreve, deixa seu recado, faz seu comentário, ativa o sininho aqui para você receber as notificações. Obrigado aqui o Washington Luiz Gueiro Zacarias. Obrigado também o Fernando Germano, o Luiz Oliveira. Muito obrigado também a Macionila Gomes Rego. Obrigado a vocês que participam sempre aqui do canal. Ó, segue a gente também nas redes sociais, Instagram, Twitter, Facebook, Roberto N Oficial, tá? Não esquece de dar o like, de dar o joinha, que é muito importante pra gente. Falou? Olha, o time do Náutico jogou bem diante da equipe do Sampaio, levou sorte também, mas a postura e as mudanças do técnico Gilmar Dalpozo, o time mudou muito, né? Do último jogo, empate contra o Globo aqui, para esse jogo diante da equipe do Sampaio, onde o Náutico venceu por 2-0, galera. 2-0. Fez um gol no primeiro tempo, outro no segundo. Aliás, um pênalti que existiu, um pênalti que foi bem marcado pelo árbitro, que o Wallace Pernambucano, converteu 1-0 no primeiro tempo. Depois uma jogada muito inteligente, numa falta cobrada rápida, o Thiago antecipou, saiu do zagueiro, o zagueiro ficaram comendo mosca, ele saiu do zagueiro, ficou cara a cara com o goleiro, deu um toquezinho com cobertura, fez 2-0. Mas ainda quando estava 1-0, o goleiro Jeffs, que fez a estreia, voltou ao time do Náutico, levou muita sorte, cara, porque teve uma cobrança de falta lá da equipe do Sampaio, e o Jefferson estava no canto, o cara encobriu a barreira e colocou no travessão. O Jefferson tirou com o olho, meu amigo. Olhou assim e tirou a bola. Foi uma sorte já no finalzinho do primeiro tempo. O Náutico entrou com uma postura diferente, com várias estreias. Gostei do zagueiro Lombardi, tá? Ele não comprometeu ao lado do Camutanga. Dá uma consistência melhor, muito melhor do que o Suelito. Sai mais para o jogo, joga mais sério. O William Simões também na lateral não comprometeu. Foi um jogador que apoiou bastante. O Hereda na lateral direita. Também apareceu, quer dizer, o sistema defensivo capitaneado pelo Josa, que é o volante capitão do time, que teve muito bem ao lado do Luiz Henrique ali, naquela postura de marcação e de sair pro jogo também. E aí o Náutico teve, obviamente, um ataque com o Neto Pessoa, o próprio Wallace Pernambucano e o Thiago. E o Danilo Pires completou meio campo, que acabou sendo substituído por Ximenes, né? O Rua Ximenes no segundo tempo. Aliás, entraram dois tacidos no Náutico no segundo tempo, no lugar do Wallace Pernambucano e também do Neto Pessoa. Mas olha, o Náutico soube controlar a partida, o Náutico foi inteligente, tabelou bastante a bola, saiu pelo jogo, não deu muitas oportunidades para a equipe do Sampaio. A equipe do Sampaio, inclusive, eu acho que vem de um fracasso fora de casa, tomou 3-0. E era uma equipe que estava disputando lá em cima, mas a tendência é cair, o time realmente está muito no baixo astral, tá? O técnico Juninho não conseguiu fazer esse time jogar. E por outro lado, o técnico Gilmar Dalpozo deu uma consistência ao time. Essas mudanças deram uma nova motivação à equipe. A equipe teve uma qualidade, principalmente no toque de bola. Foi a equipe que realmente saiu para jogar e para vencer. A equipe do Náutico, em momento algum, se comportou como uma equipe que foi para São Luís para empatar, para jogar por uma bola. Não, o Náutico teve oportunidade, foi para frente buscar o gol, conseguiu no primeiro tempo, como eu falei, num pênalti que existiu, um pênalti que o goleiro saiu. E como o campo estava encharcado, choveu bastante antes de começar a partida, o campo estava um pouco molhado. Não estava aquela coisa ruim de se jogar, dava para a bola correr, a bola não ficava nem em poça d'água. Mas o pênalti existiu e o Wallace Pernambucano, como eu falei, foi lá, converteu, fez o gol 1-0. Deu uma tranquilidade para o time, mas o Sampaio foi atrás do resultado e teve essa bola na trave. Teve outras jogadas lá em que o Jefferson também apareceu bem, o goleiro do Náutico. E o Náutico soube segurar o resultado, que é muito importante. E no segundo tempo aproveitou uma falta no meio campo, a falta em cima do Luiz Henrique. Aí todo mundo do Sampaio foi reclamar. E o atleta do Náutico, não lembro se foi o Josa, não lembro quem foi, cobrou essa falta rápida. O Thiago antecipou a zaga, saiu por trás da zaga, recebeu livre e acabou fazendo o segundo gol, vitória do Náutico 2-0. O que isso representa? O Náutico chegou a 11 pontos, mesma pontuação do Sampaio, porém o Náutico tem um saldo de gols melhor, por isso que está na quarta colocação. O Sampaio vem na quinta colocação. E agora, torcedor do Náutico, é com você a parada. O Náutico vai jogar contra o Botafogo, equipe que está no G4, meu amigo, aqui no estádio dos Aflitos no próximo domingo. Quer dizer,
O Náutico vai jogar em casa, precisa do apoio da torcida, porque se o Náutico vence, também vai brigar lá em cima e tem um clássico depois contra a equipe do Santa. Então, quer dizer, são jogos altamente difíceis para a equipe do Clube Náutico Capibaribe. O Náutico realmente, passando por essa fase, vai dar uma tranquilidade melhor para que a equipe possa, buscar o seu objetivo principal, que é voltar para a Série B. Mas primeiro tem que se classificar entre os quatro. E é isso que o Náutico tem que fazer, tem que estar sempre entre os quatro e agora está no G4, na quarta colocação. Esse resultado também foi bom para o Santos que se mantém na vice-liderança da série C, né, no grupo A. E os dois clubes de Pernambuco estão lá em cima brigando. Parabéns ao técnico Gilmar Dalpozo, aos jogadores, pela presença, pela marcação, forte marcação, e também pelo time que jogou bem e acabou conquistando o resultado de 2 a 0. Vitória do Timbu, 2 a 0 em cima do Sampaio, fora de casa. E outro detalhe, Gilmar Dalpozo continua invicto à frente do Clube Náutico Capibaribe nessa nova passagem aqui pelo Timbu. Quer dizer, também isso é um poder de confiança para o grupo, dá muita moral para o grupo, sem sombra de dúvidas. Então, parabéns para a equipe do Clube Náutico Capibaribe. Dá um like, dá um joinha, faz o seu comentário aqui embaixo, é muito importante também a gente escutar a sua opinião, o que é que você achou do jogo, se achou do comentário, se concorda, se não concorda. Isso, se inscreve no canal se você não está inscrito, aciona o sininho aqui, tá? youtube.com/RobertoNascimento está aqui. Você pode se inscrever e avisar para seus amigos e compartilhar também os vídeos, marcar todo mundo aí nas redes sociais. Falou? E acompanha também a gente nas redes sociais também, né, galera? No Instagram, no Twitter e no Facebook, Roberto N Oficial. Valeu? Fica na paz, que é com Deus.